Santa Rita do Passa Quatro. Mas, em 1912, era uma cidadezinha como tantas outras do interior paulista. Com a sua matriz, o seu coreto no largo, a sua prefeitura, a sua barbearia e também a farmácia de seu Abreu, pai de Zequinha. De Zequinha de Abreu, o mais popular dos compositores paulistas. A consagração universal de Tico Tico no Fubá demonstra que uma grande fé na arte pode vencer todos os reveses e sofrimentos. Tá no papo, seu Zequinho. Não mate, meu Chico. Eu babeava até de graça. Já te viu? Joãozinho! Seu noivo, fosse comigo, desaforo! Oh, como vai, Luiz? Não tão bem como você, hein? Sua história?
histórias. Meu filho é muito bom rapaz. Seria fazer isso com a noiva. Ele gosta tanto da Durvalina. Pois sim. Do que ele gosta, eu sei. É só música e serenata. Ué, não melhorou do defluxo, dona Malha? Remédio que eu dei? Uma porcaria. Varejei pela janela. Se quiser dose mais forte. Aquele sem vergonha. Não seja boba. Não dê o braço a torcer. E quando se encontrar com ele, não vá se derreter. Não conte nada, Zequinha. Por favor, sim. Durvalina, não ouve. Começou bem, hein? Bem nada. Você não viu sua noiva embaixo. Ficou fula. E a tia atiçando ainda por cima. Por que você não faz uma valsa pra ela, hein? Sim, senhor. Boa vida, hein? Fazer música na repartição nas horas de trabalho e por conta do governo. Tire isso tudo daqui. É que o quê? Não quero saber de nada. Ah, é verdade. Vem aqui. Vá procurar o pessoal desse circo. Leve a fórmula do requerimento e o recibo de taxa. E já! Bom dia. Bom dia. O diretor? Quatro palhaços e duas casacas. Deseja alguma coisa? Eu sou da prefeitura. O senhor sabe, esse terreno é da municipalidade. De sorte que o senhor precisa requerer e pagar a taxa. Uma cadeira. Eu já trouxe a fórmula, que é só preencher e o recibo. Que é só pagar. Um charuto. Fume, fume, fume. Não quer jantar? Pelo que vejo, o senhor é músico também e compositor. Esta é Branca, minha sobrinha. E este senhor aqui é músico e compositor. Eu vou deixar vocês um instantinho sozinhos. Ô, Bruno, Bruno, vamos ver esse negócio de indicação de água. O senhor é mesmo compositor? Que bom. Quero dizer, é a primeira vez que eu conheço um pessoalmente. Tem muitas músicas? Eu gostaria muito de ouvir. Cuidado! Oh. Este é Sultão. Ele está com ciúme. Sabe que eu também gosto muito de música? Tem muitas composições? Qual é o seu gênero? Coisa simples. Para essa gente, marchas, valsas. Valsas? Não diga. Eu adoro valsas. Se dependesse de mim, eu seria bailarina. Mas que remédio. Nasci no circo, no lombo de um cavalo. Que inveja. Por quê? O circo sempre foi meu sonho. Desde criança. Correr o mundo. Você aí, vai correndo a tipografia para ver se os programas já estão prontos. Depressa! Então, o recibo da taxa. Ora, meu amigo, estamos chegando, é cedo ainda para os cobres. O senhor artista como nós sabe como isso é. Vamos ver como vai ser a estreia esta noite e amanhã conversaremos. Mas é que eu... Ora, rapaz, venha ver a função esta noite. Venha o senhor, o prefeito, as famílias. Está feito? Obrigado. Ótimo. E agora, eu gostaria que o senhor me desse já o alvará. Não, não posso. O senhor compreende que... Muito obrigado. Então venha esta noite, venha lá certo, viu? Até logo. Vai, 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 vai
vai dar, não. Duas cadeiras. Gastar dinheiro para uma coisa dessa? Quero ver se é verdade. Thank you.
respeitável público, tenho a honra de apresentar a Amazona dos Cinco Continentes, Branca, em sensacional número de volteio. Silêncio! Respeitável público, atenção! Em especial homenagem ao laborioso povo desta progressista cidade de Santa Rita de Passa Quatro, Branca, a Amazona dos Cinco Continentes e o seu cavalo sultão executarão o sensacional número equestre com a música do consagrado compositor da terra, Zequia de Abreu! Música de Zequia de Abreu. Era só o que faltava. Raio de chuva. Thank you.
Eu queria agradecer. Em primeiro lugar, eu queria dizer que o seu cavalo, isto é, a senhora, é uma coisa extraordinária. Depois, eu queria agradecer a sua bondade em mandar tocar a minha música. É linda, linda. Pena que a chuva tenha interrompido. Ah, niech to wszyscy diabli wezmą. Właśnie dzisiaj. Wyobraź sobie, Branka, tylko tego nam było potrzeba. Bem, não é a primeira vez que chove numa estreia. Ah, sim, seu compositor. Bela música. Chuva insana. Giuseppe era grande trapezista. Deu uma queda, agora é bilheteiro. Anda de muletas, mas não deixou o circo. Toca bem. Com alma. Vou pedir a ele que toque sua música. Vai chover 8 dias, 8 noites sem parar. Pão e água, comida de preso. Meus amigos, saudemos a chuva. A chuva que nos suja a roupa de lama. A chuva que inventou o guarda-chuva. O defluxo, a tosse e as farmácias. A chuva, a única amiga dos artistas, porque interrompe o espetáculo. Que venha da grossa, porque da fina, o patrão não gosta. A chuva parou. Graças a Deus, chuva parou. Amanhã tem espetáculo? Tem, senhor! Toma lá! Vem cá. Atenção! Respeitar o público. Meu povo, silêncio. Ergo a minha taça, quer dizer, esta garrafa, para levantar brinde eficiente, piramidal, dinâmico, ao jovem compositor da terra, Juquinha... Sequinha. Sequinha Pompeu. De Abreu. Sequinha Pompeu de Abreu. E além do mais, é também prefeito municipal. Aqui. Aqui não tem piano. Como é que não tem piano? Nós somos as aves canoras. Venha, venha que eu vou te mostrar meu pianinho. É isso. Ele é de 7 meses, mas soluça como um danadinho. Venha, venha tocar. Monteiro, grande músico. Venha, Luiz, não faça cerimônia. Está entre artistas, entre amigos. Thank you.
Cavalinhos, meu caro, cheio de palhaços, atletas, equilibristas, monstros, feras e, às vezes, também uma mulher. Uma mulher maravilhosa. Uma mulher que seja capaz de compreender, estimular, e não uma boba qualquer que só sabe ficar em casa esperando, esperando. Esperando o quê? Foi jantar ontem em casa. Esperei até tarde. Não pôde, Durvalina. Eu tive um serviço à prefeitura no mercado que foi até meia-noite. Mas hoje você vai. Traga suas músicas novas, sim. Vou ver se vou. Não. Você vai, sim. Tá bem. Bom, eu vou andando que já está na hora. Joãozinho. Senhor? Foi no cabriolé. Sim, senhor. Não
Não há uma cadeira nesta casa para uma senhora. Grande ingrato. Sim, senhor. 5 dias sem aparecer. Obrigar uma senhora a vir pessoalmente até a prefeitura de Santa Rita de Passa Quatro para pagar uma taxa municipal. É bom contar. Quem sabe se não está certo. Eu vou dar o recibo. Tem tempo. Leve no circo esta noite. É função de despedida. Amanhã partimos. Não sabia? Tem tempo? Leve no circo esta noite. A sombrinha! Esqueci a sombrinha! A taxa! Sua sombrinha. Eu sei. Estava esperando. Esqueci de propósito. Por quê? Por quê? Simples pretexto. Para você vir até aqui e me convidar para um passeio. Ainda não conheço a cidade. Acho que não poderia escolher melhor guia. Vamos. Podemos começar pela igreja, né? É antiga, né? Eu conheço a igreja. Fui à missa domingo. De quem é este cabriolé? Ah, esta é da prefeitura, né? Ótimo! Olha isso aqui. No cabriolé da prefeitura. Por essas e por outras é que esse país não vai à frente. Aquele não era seu filho? Era, não. É. Que sorte. Isso é da idade, meu velho. Coisas da mocidade que ainda não ficou para trás como a nossa. O amor é como o brotoeja. Vem com o verão e vai-se embora com o frio. Às vezes deixa a marca na pele. Primeira vez assusta, não é? Nasceu aqui, cresceu aqui. Mas tem a pretensão de ser a árvore mais importante do mundo. Talvez seja. Desde que sou gente, sempre invejei essa árvore. Aquela moça. Que moça? Aquela que estava com você no jardim, em frente à igreja. Você gosta dela? Você sabe, isso aqui é uma cidade pequena. A gente se conhece desde que nasce. E se acostuma a gostar desde criança. Você gosta dela? Quando era menina e gazeava a aula, eu vinha para aqui. Via tanta coisa. Os passarinhos cantavam. Parecia uma orquestra. Uma grande orquestra. Você gosta dela? Era o maestro, dirigindo
De casaca. Todo mundo batia palmas. Eu era o maior músico do mundo. Você gosta de mim? Se você soubesse... quanto? Eu nem sei. Se é verdade, você tem que vir comigo. Tem de partir comigo, com o circo amanhã. Você tem que viajar. Que conhecer o mundo. Sua música cheia de alegria. De uma alegria grande demais. Que não cabe numa cidade pequena como esta. Sua música para o mundo. Para um mundo que você não conhece. Minha filha. Seu Abreu, o Zequinha vai jantar hoje em casa. O senhor não poderia dar um jeito de ir também? Não posso, minha filha. Estou sozinho na farmácia, não tenho tempo para nada. Que pena. Fiz aqueles bolinhos que o senhor gosta tanto. Não me entende, menina, não me entende. Será, seu Abreu, que o senhor podia vender uma caixinha de carminho? Francês e do melhor. Está aqui desde a proclamação da República. Como é que se usa? Homem, não sei, minha filha. Não tem bula. O senhor é um anjo, seu Abreu. Boa noite, seu compositor. Onde você esteve a tarde inteira? Não sabe que está atrasada? Ajude aqui, ajude aqui. Ainda por se vestir. Já está quase na hora do espetáculo. Vamos depressa, vamos depressa. Dá para se tocar, dá para se tocar. Obrigada. Obrigado por quê? Por tudo. Pelo passeio. Branca! Até depois do espetáculo. 11 horas. Zequinha. Pensei que estava no circo. O que é que você tem com isso? Por favor, seu Zequinha. Ora, Zequinha, não falei por mal. Essa gente anda dizendo... Desculpa, Batista.
senhor saberá me dizer onde se encontra o seu filho? Como posso saber, dona Maria? Não sou adivinho. Pois se não sabe, eu sei. Está com aquela palhaça do circo. Se não estiver bebendo por aí, ouviu? Titia, já não devia dizer uma coisa dessa. Nunca que ele seria capaz de... Sua boba! Todo mundo sabe. Parece que não enxerga um palmo diante do nariz. A verdade é que a senhora não gosta. Não gosta mesmo do Zequinha. A senhora daria a vida para ver desmanchado o nosso noivado. Bebida! Mas já está na hora de fechar. Vou puxar, Zequinha. Já passou da meia-noite. Pois é. Terra pequena, vida arrasada. Fecha a baiuca, Batista. Pegue as bêbado. Não dá. Esperei tanto. Você não foi. Por quê? Não sei. Não sei, Branca. É melhor você ir embora. Mas o que foi que aconteceu? Tanta coisa. Nem sei. Foi por você. Você me perdoa? Escuta, Branca. A noite está fria. Você sozinha aqui na rua. Posso acompanhá-la até o circo? Escute, Branca, não há remédio. Não posso partir com você. Não pode? Por quê? Há alguma coisa que... Tudo, Branca, tudo. É isto aqui, meu pai, você sabe. Você para mim é o sonho, o romance.
tem que pensar na vida. A minha vida é aqui, na minha terra, com minha gente. Jaquinha, esta carroça podia ser sua terra. E eu, a sua gente, se você gostasse de mim. Você é outra coisa. Para você é fácil correr o mundo. Meu mundo é aqui. Aqui em Santa Rita. Em qualquer outra parte seria sempre um estrangeiro. Está vendo? O meu estado. Fiz isso para sentir coragem de largar isso tudo. Mas é inútil. Eu e você... Não sei. Será mesmo amor isso entre nós? Nós nos conhecemos há tão pouco tempo. Uma semana só. Tem razão. Uma semana. Que estúpida que eu fui em pensar que uma semana bastava para fazer de você um pouco mais do que você é. Tem razão. Somos muito diferentes. Para mim é fácil correr o mundo. Outra coisa, como você disse. De outra raça, não é? Você tem mesmo que ficar aqui. É o que você merece. Coreto no Lago da Matriz. Bandinha de música. Essa mocinha para se casar. Caí na asneira de acreditar em você. De andarmos juntos para dar o que falar a toda a gente. Oh, que louco. Cheguei até a estudar a sua música, idiota. A música do grande compositor da terra. Sim, senhor. Grande música. Música de caipira! Você sabe bem o que está dizendo? Sei! Sei perfeitamente! Será que você queria que eu caísse de joelhos pedindo a você para ficar? Pois eu peço, Zequinha, não vá! Eu não sabia o que eu estava dizendo, meu amor, juro! Eu não posso viver sem você! Impossível! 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 Vamos partir juntos! Vamos, Zequinha! A vida é nossa! O mundo a dizer nosso. Há de ter gente como nós que vai entender sua música. Vai fazer de você um grande homem. E eu hei de estar sempre com você. Sempre, sempre, sempre. Em março, Zequinha, vou fazer 60 anos. Como o tempo passa. E dizer que já tive a sua idade. 25 anos. Nessa idade, meu filho, tudo é fácil. Pense bem no que vai fazer. Deixar uma moça de nossa terra por uma desconhecida. Você não vai se arrepender depois? No momento, duas coisas me davam o que pensar. A farmácia e os olhos. Agora você também? Até um dia, meu pai. Deus o abençoe, meu filho. Thank you.
silenciosa. Cheguei a pensar que não viesse. Partimos daqui a pouco. Chaves. Obrigada. Eu volto já. Guarda a mala aí na carroça. Imagina o que estão dizendo. Que Branca vai levar com a gente esse músico caipira. Pior pra ele. Eu vou fechar a farmácia, minha filha. Foi melhor assim, Branca. Nem todos nasceram para viajar. Vagabundos. Ande! Mais cedo ou mais tarde, um de vocês seria infeliz. Não compreendo. Estava tudo certo. Ele é meu. Meu. Nada. Ninguém tem direito de me separar. Foi melhor assim. Ele precisa da casa, da família, do bem-estar. Mas eu gosto dele. Eu gosto dele.
Deus. Será? Precisamos evitar que ela faça isso. Atenção! Atenção! Para coroar a alegria pelo casamento dos meus queridos sobrinhos, vou recitar-lhes alguns versos da labra do ilustre poeta de nossa cidade. Eu pido... Ah, eu pido! Amor dela em tudo. Dorme donzela sob a lousa fria, que é a moradia da infinita paz. O passado nunca foi mais pulcro do que o sepulcro em que teu corpo já. Venho trazer-te nesta noite agreste a flor celeste da saudade minha, a lua. Impera sobre o mármore puro, espelho escuro, o mundo meu. Vou. Tinha prometido não aparecer mais na cidade. Diga ao povo Santa Rita que não precisa ter medo. Estou de férias. Fiz as pazes com a polícia. Não é mesmo, Barbosa? Você fez as pazes com a polícia, mas comigo não. Não se meta, não se meta. Inácio, você não sabia que hoje é dia do meu casamento? Sabia? Trouxe um presente para vocês. Este eu comprei. Comprei, esteja certo. Papa Fina, XPTO London. Muito obrigado, Inácio. Não tem de quê. Que tristeza é essa? Vamos acabar com essa cara de enterro. Isto aqui não é velório. Isto é um casamento, minha gente. Seu Coelho, quero ver a sua habilidade de perto. Dê início. A contradança. Parece que nasce, é o melhor lugar. Minha gente! Escolha os seus pares! Vamos dançar! Uma quadrilha! O que é que estão esperando? Dançam ou não dançam? Em seus lugares! Em seus lugares! Luiz! Em seus lugares! Em seus lugares! Zequinha, pinica no piano, senão ele mete bala. Atenção, a marcação. Balanceio! Cumprimentar os vis-a-vis! Anaê! Estamos ao
Em seu lugar. Vagalos a garrafa de alegria. Hoje é o grande dia. Fiz promessa. Você vai ser nomeado chefe de sessão. Obrigado, Orvalina. Mas isso é questão de padrinho. Até que enfim, hein? Ei, Zequinha! Custa aqui, eu não quis fechar o pacote sem primeiro mostrar pra você. Sei. Logo, mas já estou atrasado, Luiz. Um momento, homem, que diabo! Segura a foto, Zequinha. Olha aqui, passei tudo ali. Só falta colar o endereço. Como vamos nomear, Sam? Sei lá, não tenho tempo a perder. Faz o que quiser, hein? Ei, felicidade, Zequinha! No dia que eu puder fazer sua barba de uma vez só, fecha o salão e declaro o feriado nacional. Gomarábica, Gomarábica, quem é que tem Gomarábica? Você pensa que isso aqui é? Loja de tour, farmácia? Sabão serve, é só pra colar o endereço. Note os caros colegas que o nosso amigo e ilustre compositor Zequinha de Abreu veio todo na estica na esperança de ser nomeado chefe da sessão. Bom dia, senhores. Apresento-lhes o doutor Milton Soares de Almeida, ilustre bacharel em Direito, o novo chefe da sessão. Bom dia, senhores. Chegou. Agora mesmo, pelo diurno. Como vai o inventário? Já recebeu as cobras? É, nem ata nem desata. O juiz ainda não despachou. Tenho que voltar outra vez a São Paulo. Luiz. Epa! Foi bom você ter chegado. Luiz, você precisa falar com ele. Desde aquela história da promoção, fica noites inteiras sentado naquele maldito piano. Há 2 meses que não faz outra coisa. Como vai, Zequinha? Vou indo, vou indo. Quais são as novidades? Guerra, guerra. Alemão que avança, francês que recua. Francês que avança, alemão que recua. Ah, Steve com Vitale. Eles estão vendo as suas músicas. Ah, os editores. Sempre dizem a mesma coisa.
Ela era linda. Linda. Zequinha, você é um homem casado, com 3 filhos. Precisa deixar de sonhar e viver pensando nessas coisas. Lembra-se, Luiz, daquela noite que eu toquei no circo? Passaram 4 anos. Às vezes fico pensando que errei. Devia ter ido embora. Pra longe. Ela partiu sozinha. Levou minha música. Foi castigo, Luiz. Não diga isso, Zequinha. Castigo, sim. Role. Role, Luiz. Há 4 anos que tento inutilmente recordar essa música e não consigo. Não consigo. Asneira, Zequinha. Asneira. Preocupando com um churinho sapeca, você só devia escrever valsa. Valsa, menino, valsa. Como está a senhora, dona Dorbolina? Bem, obrigado, senhor Batista. Pode começar a reclamar. Dizer novamente que não tenho vergonha. Eu devia ter voltado para casa. Não é por mim, Zequinha. É por você mesmo. É por causa dos outros. Da cidade inteira que fala. Vive dizendo que você passa as noites fora de casa. Não é por mim, Zequinha. Já somos 5. E tudo parece que vai para trás. Venha comigo. Daqui a pouco eu vou para casa. Não demore muito. As crianças ficaram sozinhas. Você sabe, elas não dormem antes de você chegar. Das 12 às 5 na prefeitura. Tocar música num botequim não é vida, hein? Tive uma ideia. Vou formar uma orquestra, uma verdadeira orquestra. O Jesuíno toca tuba, o sargento corneta. E você, Luiz, toca flauta. Não, conte comigo. Por quê? Depois da manhã, parto de novo para São Paulo. O inventário, Zequinha, o inventário. Ah, eu vou reunir todos que sabem tocar algum instrumento. Certo, Zequinha. Vai reunir onde? Onde? Aqui? Não. Já sei. Na farmácia do meu pai, nos fundos. O Gabriel não vai gostar da ideia. Ele não conhece meu pai. Quando ele souber que estou formando uma orquestra, é capaz de fechar a farmácia e decretar feriado nacional. Bonito. Sempre gostei desta valsa. Por falar nisso, você sabe que mandou essa música para o Vitale sem nome? É preciso arranjar um nome para ela. Tome seus lugares, por favor. Então vamos começar. Estão todos com as músicas? Número 1. Para! Será possível que vocês não acertem o ritmo? Todos juntos, não se esqueçam. Domingo, inauguração da nossa banda, Lira Santa Ritense. Só temos uma semana e não é possível continuar nesse chove não molha. Vamos ensaiar uma coisa mais fácil. Minha marcha. Já estava esperando. Ser músico assim é fácil. Arranjar uma banda só para tocar as coisas dele. Vamos, vamos. Atenção ao compasso. Vamos, vamos. Não, para! Pare! O que é isso aqui? Dó.
Isto. Fá. Isto. Lá bemol. E por que não toca direito? Presta atenção. Seu Jesuíno. Pare, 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 pare. Por que é que o senhor corre desse jeito? Até o senhor, papai. Água de melissa. Outra vez, a letra A. Para! Assim não é possível. Ou o senhor defende a pátria, ou defende a música. Eu me defendo, seu Zequinha. Não é assim, não. O que é que você tem, Zequinha? Não foi nada, não. Nada. Nada. Vamos recomeçar. Juntos. Certo. Boa tarde, boa tarde. Boa tarde, boa tarde, senhor prefeito. Boa tarde. Entrego este rojão ao mais antigo cidadão de Santa Rita do Passa Quatro, progenitor do nosso jovem e esperançoso compositor, Zequinha de Abreu. Vamos, meu filho. Santa Rita espera que cada um cumpra o seu dever. O que é que a gente está esperando? Assuma a guarda. Me desculpe, senhor prefeito. Ora, seu sargento. Atenção. Pronto. Thank you.
Veja o que é que encontrei na estação. Tenho boas notícias para você. Deixa eu falar com ele primeiro. Boa tarde, senhores. Desculpe não poder ficar para a festa. Zequinha, parabéns! Trouxe suas músicas editadas. A minha música impressa. Eu pensei que você tinha mentido. Eu quero falar com vocês. Veja, Luiz, o meu nome escrito em letras de forma. Zequinha de Abreu. Sou eu! Minha música foi editada! Isso. Sejam todos! Beijo! Beijo! Que valsa! Irmãos de Itália, São Paulo. Sou eu, Zequinha de Abreu! Nossa, Zequinha! Sejam todos! Beijo! Vamos tocar! Prontos? Acompanhe a melodia. Cuide das crianças, senhor Abreu. Continue tocando, volto já. Você tem? O que aconteceu? Luizinho começou a chorar. Por que você mente, Durvalina? Justamente essa música. Essa mulher. Durvalina, você não tem o direito de falar assim. Minha vida é você, nossos filhos, minha música. Por que você não me disse, Zequinha, que tinha escrito essa valsa? Mas... eu não esperava que fosse ditada. Você sabe, Durvalina, eu sempre desejei ser músico. Músico! Regente! Ter músicas editadas. Ser conhecido longe daqui. Venci, Durvalina. Venci! Minha música foi editada. Ouça! Durvalina! Minha música... editada em São Paulo. Menino, nunca andei tanto em minha vida. Virgem? Não sei porque você comprou tantos exemplares. Pensei que me trouxesse 5 apenas. Bem, eu quis dizer a você... você saiu correndo, não deu tempo. Falem, rapaz. Quantas novidades. Desembuste uma vez, o que você está escondendo? Editaram a sua música. Puseram à venda, mas... ninguém comprou. Eu não comprei. Estava sobrando. Me deram de presente. Quer dizer que a única música que foi aceita não foi vendida? Não gostaram? Eles querem ver vocês aqui. Yeah.
volta mais, traga seu Abreu. Foi a música? Foi a música? Senão você perdeu a cara. Não é nada grave, mas é preciso tomar cuidado. Nada de emoções fortes. Com o coração não se brinca. Voltarei aqui amanhã para ver como ele vai passando. O Zequinha precisa de repouso. Mas não há de ser nada. Vou então à farmácia preparar o remédio. Vá descansar um pouco, Durvalina. Eu fico com ele. Vou preparar um caldo para quando ele acordar. Música. A música. Você tem que viajar. Conhecer o mundo. Sua música é cheia de alegria. De uma alegria grande demais. Não cabe numa cidade pequena como esta. A sua música é para o mundo, Blanca. Para o mundo que você não conhece. Blanca. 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 Blanca! Volte, Branca. Que pena. Você levou tudo que eu tinha. Por que, Branca? Minha vida. Minha música. Branca! Branca! Eu estou aqui, Zequinha. Eu estou aqui com você. Branca. Você voltou. Sim. Nós vamos embora, Zequinha. Eu não tenho vergonha de você. Você vai vencer longe daqui. Nós vamos para São Paulo. Todas. Quanto é? Na caixa, por favor. Eu poderia tocar essa para mim. Depois essa. E essa também? 10.000 réis. Quantas hoje? Perdi a conta, seu Vitale. Ótima ideia essa de ser contratado para tocar e vender as suas próprias músicas. Que barulho é esse? É estático. Estática? O senhor compreende. No início, todas as novas invenções precisam ser aperfeiçoadas. Agora imagine o senhor, em sua casa, ouvindo todas as novidades que passam pelo mundo. Se me dissessem há 3 anos uma coisa dessas, duvidava. Pensava que era brincadeira. Embrulhão, você garante que não pega fogo na casa? Ora, senhor, são garantidos pela fábrica. Da valsa. Gostei. Com as partituras completas? Lógico. É, 200 reais. A época é outra, Zequinha. Esse negócio de discos, rádios, cinema falado,
Está trabalhando a venda de músicas impressas. Ninguém mais quer saber de valsas. Eu compreendo, Vitor. Zequinha, quer parar um instante com esse piano? Eu só quero ouvir disso. Não quer comprar música, valsa, canções, qualquer gênero. Era só o que faltava, vender músicas de porta em porta. Zequinha, tem um recado para você. Telefonaram do sindicato à sua procura. Acho bom estar para lá se entender com eles. Eles estão precisando de um pianista para tocar hoje à noite no cabaré. O pianista de lá foi viajar, ficou doente, sei lá. Logo hoje, Vitale. Noite de ano bom. Eu prometi voltar cedo para casa para sear com os garotos. Pagam bem, Zequinha. Eu não tenho smoke. Ah, dá-se um jeito. Passa lá em casa mais tarde. Não conhecia esse lugar. Repleto. Sua mesa, excelência. Sempre reservada no melhor lugar do salão. Uma noite dessa num lugar triste como este. Francamente, sem música que se toque. Às vezes eu acredito no que dizem de você. Você tem comissão nos cabarés. Dona Branca, a senhora me confunde. Dona Branca, a senhora não tem razão. O pianista é empregado da casa. É pago para tocar. É só pedir a música que quiser. Ele é obrigado a tocar. Boa ideia. Com champanhe não há tristeza que resiste. Podia tocar outra coisa? Uma música mais alegre?
por si. Toque alguma coisa mais alegre. Onde tem andado? Quem é vivo sempre aparece. Zequinha. Toque para mim. Aquela música que você tocou no circo. Branca, é melhor voltarmos para a mesa. Temos convidados esperando. Não fica bem. Thank you.
Thank you.